Queridos companheiros, queridas companheiras, prezados amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência, sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. É muito importante, gente, foi muito importante a decisão do plenário da Câmara dos Deputados de rejeitar. De mandar para o arquivo essa chamada PEC, a chamada PEC do voto impresso. Essa proposta de emenda constitucional apresentada pela deputada Bia Kicis. Bia Kicis é uma das mais notórias bolsonaristas e apresentou essa proposta de emenda constitucional com o único objetivo, né? Tumultuar o processo eleitoral, enfraquecer a democracia, provocar dúvidas na sociedade sobre a credibilidade de um sistema comprovadamente eficiente, seguro e transparente. A partir do momento que o Bolsonaro, toma uma decisão, de enfraquecer o sistema eleitoral, de promover a dúvida sobre a credibilidade do sistema, evidentemente que ele tem o único objetivo. E qual é o objetivo do Bolsonaro, gente? O objetivo do Bolsonaro é muito semelhante à postura do Donald Trump nas eleições dos Estados Unidos. É dar um discurso, é construir uma narrativa falsa, mentirosa, mas que permita aos seus eleitores, especialmente aqueles mais fanatizados, que permita a eles uma desculpa. Uma desculpa, um motivo para explicar a derrota eleitoral. O bolsonarismo. Ele trabalha também, do ponto de vista imaginário, na cabeça das pessoas, na personalidade das pessoas. Ele tenta criar uma ideia, uma imagem, é por isso que eles usam essa expressão, o mito. Eles criam essa imagem, o mito. O mito sobreviveu à facada. O mito. É o herói, o mito é aquele que veio para nos salvar. O mito, né, esse discurso que permite, inclusive, com que eles dialoguem com determinados setores do fundamentalismo religioso, ele cai por terra, diante de uma flagorosa derrota eleitoral. O herói, o mito, ele não pode perder. O herói, o mito, ele não pode ser derrotado. Se o herói, o mito foi derrotado, é porque tem alguma coisa errada. É porque alguma coisa não deu certo. E essa coisa que não deu certo, essa coisa errada, é o sistema eleitoral. Então, se o mito foi derrotado, é porque nós fomos roubados, porque o mito não perde nunca. O herói não perde nunca. Você já viu algum filme que o herói, no final, ele é derrotado? Você já viu algum filme que, no final, o herói perde? Então, na cabeça dos bolsonaristas, é preciso construir uma narrativa. É preciso construir uma explicação. Mas como é que o mito foi derrotado? Como é que o mito levou uma sova na urna do Lula? Como é que o Lula, depois de tudo que passou, o Lula, depois de tudo que enfrentou, volta e derrota o mito? Vocês conseguem entender os aspectos psicológicos, as mensagens envolvidas nesse debate, nesse processo?
Então, é algo que transcende uma mera questão eleitoral. É um tema que tem a ver também com os aspectos relativos à construção da imagem do Bolsonaro, da imagem dele perante a sociedade, mas, em particular, a imagem do Bolsonaro perante aqueles que acreditam nele, aqueles que votaram nele. É isso que está em jogo, esse é o debate. Meus queridos companheiros e companheiras, você que está aqui nos acompanhando, que ainda não deu like, você pode dar um like. Nós temos aqui 3 vezes mais pessoas assistindo o nosso bate-papo do que o número de likes. Você pode me informar também a cidade da onde você acompanha a nossa transmissão? Como é que está chegando a qualidade do áudio? Como é que está chegando a qualidade do vídeo? Eu estou aqui conversando, eu estou aqui especulando, eu estou aqui analisando essa derrota do Bolsonaro ontem na Câmara dos Deputados e das Deputadas, onde o plenário, por uma votação bastante folgada, eu diria, faltaram 77 votos para o Bolsonaro, 77 votos para aprovar a chamada PEC do voto impresso. Isso tem um significado, isso tem uma importância política grande, porque eu quero considerar aqui com vocês dois outros aspectos. O primeiro foi a tentativa do Bolsonaro de intimidação do Congresso. Não é uma questão qualquer. O fato do Bolsonaro ter tentado intimidar o Congresso Nacional, colocar os tanques, fazer aquela passeata patética em volta do Congresso Nacional, é algo muito grave. Não é uma questão qualquer o Bolsonaro ter tentado, de alguma forma, intimidar o país, intimidar a democracia. Então, foi também uma derrota no dia que o Bolsonaro botou os tanques na rua. Isso também torna ainda mais importante, mais relevante o conteúdo da vitória. Segundo, e não menos importante, o Bolsonaro mobilizou uma enorme quantidade de cargos, recursos públicos, trouxe o PP para a Casa Civil, botou ninguém menos do que o presidente do PP, o Ciro Nogueira, na Casa Civil, liberou dinheiro, liberou recursos, liberou cargos, e mesmo assim foi derrotado. Mesmo assim não alcançou seu objetivo. Mesmo assim não alcançou seu objetivo, o que mostra que existe uma fragilidade da relação do Bolsonaro com a sua própria base. Isso é importante a gente destacar. Mesmo com o Centrão, com pressão de tanques na rua, distribuição de cargos, com a nomeação de apaniguados desses deputados em cargos estratégicos, com a liberação de recursos, mesmo assim, o Bolsonaro foi derrotado no seu objetivo de melar, a credibilidade do sistema eleitoral, a credibilidade da justiça eleitoral brasileira. Isso é um fato que a gente precisa destacar, como algo relevante, como algo importante. Meus queridos companheiros e companheiras, a pauta segue movimentada, a pauta segue cheia. A gente vai ficar aqui sempre em contato com vocês. Um abraço.